Olá pessoal, nesse vídeo eu vou te ensinar como compartilhar seu perfil da Netflix com quem você quiser, beleza? Bom pessoal, então vamos lá. Aqui primeiramente, já na tela inicial da sua Netflix, no seu computador ou no seu celular, você vai estar escolhendo qual perfil você quer compartilhar. E aqui pessoal, você vai estar clicando na sua foto de perfil e vamos clicar aqui nessa opção onde está escrito transferir perfil, beleza? Vamos clicar nessa opção. E aqui pessoal, vamos se deparar com esse texto onde está escrito facilitamos a transferência desse perfil, certo? Aqui basta você estar clicando nessa opção vermelha onde está escrito próximo, certo? E aqui nessa próxima tela pessoal, a gente vai digitar um e-mail e uma senha, certo? Lembrando que tem que ser um novo e-mail e uma nova senha. Em seguida vamos clicar em continuar. Aqui você vai estar escolhendo o seu plano, beleza? Você vai estar vendo aqui qual o melhor plano se adequa aí para você, certo? E você vai estar clicando em continuar novamente. Aqui a gente vai cair na área de pagamento. Aqui você pode estar escolhendo uma dessas duas opções, certo? Cartão de crédito ou débito ou código do cartão pré-pago, beleza? Aqui, pessoal, você já caiu na tela de parabéns. Aqui está dizendo que sua assinatura já foi ativada, beleza? Aqui basta você estar registrando o seu número de telefone, certo? Você vai registrar o seu número de telefone aqui e vai clicar em próximo. E aqui você vai selecionar seu idioma e basta estar aguardando.